Olá, meninos, olá, meninas. Mais um videozinho do Lima Tibieba, nossa alegria. Nice. Nossa, que bosta. Terrinha, terrinha nas curvinhas. Que raiva, velho. Pedrinhas, pedrinhas, é foda. Cara, vamos nessa, tá bom, ampliar, vamos nós ficar adiando BR de novo. Trânsito. A pressa dele é maior que o respeito pelos outros na estrada.
contorno sul, contorno leste, que é foda, velho. Só carro, só caminhão. Sai pra linha verde, é só carro. Grande maioria. Mas isso aqui é bem melhor do que pegar linha verde, cheio de radar e cheio de semáforo. Pra quem não conhece a linha verde, é aquela avenida lá que eu sempre passo lá com três vias. APA 3663.
Música.